Boa noite, meus queridos e minhas queridas. Rapaz, como é que vocês vão me ouvir se eu estou sem o microfone? <laughs> Jesus Nazareno. Agora deu certo, vocês estão me ouvindo bem, pessoal? Fala aí quem está ao vivo no YouTube do Gran, quem é que está aí conversando comigo. Deixa eu ver se alguém já falou comigo aqui no YouTube. Deixa eu ver se eu já estou passando também nesse YouTube aí, né? E aí, como vocês estão? Espero que vocês estejam super bem, boa noite para todo mundo. Quem veio lá do meu Instagram, quem está conosco aí nesta noite. De caramba que dia é hoje, pai? Quinta-feira. Eu tô ficando velho, viu, pessoal? Domingo eu faço aniversário. É, quem quiser me mandar presente, fica à vontade. Vai lá no meu Instagram, professor Admilson Costa, eu gosto de receber presentes. Galera, História do Brasil para ESFSEX. Professor Admilson Costa, será um prazer gigantesco ter você em minha rede social. E hoje nós vamos conversar aqui. Essa aula vai ficar gravada, né? Pode ser que muitas pessoas apareçam aí durante a nossa live, pode ser que também não. Não é normal disso acontecer. Muitas lives aí, muita correria. Mas hoje nós vamos trocar uma ideia sobre história do Brasil, sobre a Especex, certo? Muitas das vezes você não estuda história, né? Você é da área da saúde, você é, odeia a história. <laughs> e qual é a minha função, né? A minha função é te ajudar nesse processo, é fazer com que você entenda. Antes de mais nada, aqui no GRAM nós temos é, a matriz de história do Brasil para esse Fesex. Nosso querido amigo Professor Diego conseguiu a autorização e a coordenação permitiu e eu gravei a matriz de História do Brasil da Esfessex mediante as referências bibliográficas. Então você que vai adquirir o material da Esfessex aqui do Gran, estou falando por mim, Professor Admilson Costa, eu fiz a sua matriz Pegando os livros da referência bibliográfica. Então você vai perceber no meu material, inclusive, que eu lancei, eu coloco as referências, eu cito. Tem gente que não gosta. Ah, ele tá além das referências. Meu irmão, é só você olhar as provas. Quando você olha as provas, você vê as referências. Tudo bem? É claro que mais importante do que saber o que tá na referência é saber a história do Brasil. Então eu não me vali somente né, desses contextos aí. Então deixa o like nesse vídeo, falem comigo. Tem muita gente aqui ao vivo, vamos desejar boa noite. Olha, olha a educação, hein? A saber, o Brasil tem alguns períodos muito importantes e que estão presentes no seu edital. Beleza? Então vamos lá. Primeira coisa que a gente precisa lembrar é que do ano de 1500 a 1530 convencionou-se historicamente chamar de período pré-colonial. Ah, daqui a pouco vai estar disponível para vocês aí o o material na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? E quem já assistiu aula comigo aqui, pode dizer que eu não estou mentindo, hein? Que a gente geralmente acerta as questões da prova. Maria Clara, que nome lindo, Maria. Maria Clara, o nome da minha filha é Maria Sofia. Que nome lindo. Alex Caloni também, boa noite, sejam muito bem-vindos. Beleza? Sejam vocês muito bem-vindos. Depois eu tenho o período de 1530 até o ano de 1822. Esse é o nosso período colonial. É o período que o Brasil foi colônia portuguesa, subordinado politicamente a Portugal. Beleza? Tranquilos? Tá bom. Depois, nós temos, eu vou lançar um podcast para vocês, vocês vão gostar. Vou gravar essa semana, vou começar a gravar essa semana um podcast História do Brasil. Se você procurar na internet, historiando com o professor Admilson Costa, lá no Spotify, você acha. Mas eu vou lançar um podcast para vocês. Ó, 1822 a 1889, a gente chama de império. O Brasil já é independente e nós estamos dentro do império. Um grande abraço para a Letícia e um outro para o Yuri Aquino. Me falem aí a formação de vocês. Vocês vão fazer esse FeSEx, Quais são a formação de vocês para a gente se conhecer um pouco mais? Ó... De 1889 ao ano de 1930, a gente chama de República Velha. Beleza? De mil. Epa, vou colocar lá em cima, tá, pessoal? Porque estranho aqui tá chato. De 1930 a 1945. 1900... Mil... A gente chama de Era Vargas. De 1945 a 1964, a gente chama de República Populista. De 1964 a 1985, a gente chama de Ditadura Militar. Tá bom? Outrem. Militar. E de 1985 em diante, de Brasil redemocratizado. Ou Brasil chamado de Nova República. Olha aí, o Yuri falou que vai prestar a ESA. Tá no momento certo, tá na aula certa. Vocês viram esse tanto de período aqui da história? Todos eles estão contemplados no nosso material. Quero pedir desculpa para vocês, é a minha tela deu um deu uma bugada aqui, mas tá tudo OK. E nós vamos falar, né, um por um disso aí. Eu trouxe hoje 10 questões que contemplam aqui esses períodos: pré-colonial/colonial, barra /colonial, Império, República Velha, Era Vargas, República Populista, Ditadura Militar e Brasil Redemocratizado. Fechou? Se for do seu interesse seguir-me no meu Instagram, Professor Edmilson Costa, vai lá, que vai ser muito legal. Questão 1. Um. A respeito dos movimentos de rebelião e protesto que marcaram o período colonial, relacione os conflitos listados e as respectivas descrições. Aí o que é que eu fiz? Eu trouxe uma questão que fala sobre indígenas e fala sobre um movimento Emancipacionista não, um movimento nativista, que é uma contestação ao período colonial, beleza? Então, diz o seguinte: Ó, confederação dos tamoios, são indígenas do século XVI guerra dos bárbaros tem a ver com indígenas no século 17/18, e guerra dos mascates tem a ver com colonos e portugueses no século XVIII um grande abraço para a Luane e para o Petrônio, também, que estão ao vivo aí, e para a Pâmela, né? nossa mediadora aí do GRAM. Bora lá, então. Uh, quando eu olho para esses itens aqui, o que, que é importante eu perceber? É importante eu perceber que cada um item vai dizer a respeito né, de uma, de, de uma dessa, desses conflitos. Então. O conflito gerou em torno da disputa dos cargos da Câmara de Olinda e da criação da Câmara do Recife, opondo os senhores de Engenho de Olinda e os comerciantes do Recife a respeito da nova municipalidade. O que, que foi que aconteceu aqui, meus amados? Só para vocês terem uma noção. É... Quando o Brasil foi invadido pelos holandeses, Pernambuco foi o centro dessa invasão holandesa. Eles incendiaram Olinda, que era a principal cidade pernambucana, e investiram muito em Recife. Mauriciópolis é, inclusive, né, um bairro em Recife. Mauriciópolis, para quem não sabe, pessoal, é uma homenagem a Maurício de Nassau. Que se chamava Maurício, se chamava João Maurício. João Maurício de Nassau, que era um administrador aí. Holandês do Brasil, né? E ele investiu muito na cidade de Recife. Os portugueses também acabaram adentrando muito Recife. E com a expulsão dos holandeses, os recifenses se tornaram hábeis comerciantes, muito por causa da estrutura que eles tiveram com é, a estrutura administrativa da Holanda. Só que antes, o centro da economia. Pernambucana era Olinda, detentora dos maiores fazendeiros. Só que com a crise do açúcar, estabelecida com a expulsão dos holandeses, os olindenses passaram a pedir empréstimos para os comerciantes de Recife. Porém, Recife não tinha uma câmara municipal. Recife era subordinada a Olinda. Percebe? Só que pela grande presença de portugueses dentro de Recife, Recife conseguiu uma determinação do rei que fosse a região elevada à condição de vila. Você ligou? Para ela ser elevada à condição de vila, o que me acontece aqui? Ela não é mais subordinada a Olinda. Se Olinda perde Recife, ela perde a arrecadação de impostos, os empréstimos. E aí cria uma guerra. Os comerciantes de Recife eram, de forma pejorativa, chamados de mascates pelos olindenses. Então eu já tenho que colocar o número 3 aqui. Quando eu passo o meu slide, a questão ficou fácil. Não é? Não é mesmo? Volta slide. Confederação dos Tamoios. O embate envolveu portugueses, franceses e as tribos Tupinambá. Guayanazes, Aimorés, Temiminós, e um conjunto de lutas e conflitos que se estenderam por mais de uma década, até a expulsão dos franceses e de seus aliados indígenas do Rio de Janeiro. Confederação dos Tamoios. Quem tá indo embora tá perdendo. Olha a dica que eu vou te dar. O Brasil foi efetivamente colonizado no ano de 1530. Beleza? E por que, que o Brasil foi efetivamente colonizado em 1530 e não em 1500? Porque no ano de 1500, quando Portugal chegou ao Brasil, o interesse de Portugal estava nas Índias, nas especiarias, e não aqui no Brasil, que eles não tinham encontrado metal precioso. Tudo bem? Beleza. Os franceses começaram a contrabandear o pau-brasil. E eles se instalaram em diversas regiões do nosso território. Tanto é que a expedição de Martim Afonso de Souza, que é a expedição colonizadora, quando vem, ela expulsa franceses. Percebeu? Já instalado o processo colonizador no Brasil, até mesmo com as capitanias hereditárias, os franceses fizeram alianças com os indígenas. E por diversas às vezes eles incentivavam o embate entre indígenas e portugueses. Agora, eu vou te dar duas dicas para você que vai fazer a Esfex e a ESA. Aqui no Gran, eu tenho um quadro que se chama Terça de Guerras. Eu gravei há um tempo, o nome é Terça de Guerras. E lá no Terça de Guerras, eu gravei Batalha dos Guararapes, Guerra dos Mascates. Eu gravei várias guerras nas quais o Brasil, né? Nas quais não. As quais aconteceram no nosso Brasil colonial. Então, dá uma olhada, porque são conteúdos que caem na sua prova. Já anotou isso aí? Terça de Guerras. Show? Eu vou até. Guerra da Coreia, uma coisa assim. Outra coisa, assistam a uma animação. Chama o seu, o seu Dengo aí, o seu amor, e assista com ele uma animação que tem a voz da Camila Pitanga e do Celton Mello. Chama-se Uma história de Amor e Fúria. Você vai entender muita coisa sobre a história brasileira. Tem aqui no YouTube de graça. Beleza? E aí, falando desse item 1. Um, é isso. Nesse contexto, precisou se expulsar né, os franceses que tinham feito acordo com os indígenas. Beleza? Na famosa Confederação dos Tamoios. E Guerra dos Bárbaros. O seu edital fala sobre indígena. E eu vou te dar uma dica top aqui agora. ó, A rebelião dos Tapuias contra os colonos luso-brasileiros do no nordeste da América portuguesa, decorreu da expansão de plantações e criações de gado de colonos em território dos nativos, famosa guerra dos bárbaros. O que é isso? Por que é que primeiro eles são chamados de bárbaros? Porque eles não eram cristianizados. Há um olhar há um olhar preconceituoso em relação ao indígena, ao povo originário aqui nesse contexto. Segundo ponto muito importante, por que ela é chamada de tapuia? Tapuia se xixi, se, se xinga, ó, se signifi, significa língua presa, língua travada. Os tapuias tinham um tronco linguístico que não era tão fácil como o tupi. Quando os portugueses chegam no Brasil, os indígenas possuem uma gama pessoal. De quê? De troncos linguísticos. Pelo menos quatro. Beleza? E é o famoso tronco G, que não era tão fácil para os jesuítas, para os colonos, o entendimento deste tronco linguístico. Sendo assim, eles eram chamados de língua presa, língua travada. Os tapuias foram os que mais resistiram ao processo de escravização indígena. Professor, escravização indígena, meu professor de história nunca falou isso, estou te falando agora. Coexistiu a escravização indígena e a escravização africana em nosso país no período colonial. Nós teremos mais expressamente assim determinada o fim da escravização indígena com o Marquês de Pombal, mas no primeiro século do Brasil, que foi esse século aí da cana de açúcar, a mão de obra que mais foi utilizada no primeiro século da cana de açúcar foi a indígena. Meu Deus, pois é. Só depois ali de 1580 é que vem e entra em grande escala a escravização africana. Nossa, professor, estamos só na primeira questão. Relaxa, depois a gente dá uma acelerada. Ó, então gabarito, letra C. Beleza, beleza? Deixa eu ver se já disponibilizaram o material para vocês aí. Eu estava dando uma esperadinha aqui para ver se, se dava tempo, que hoje foi corrido, mas eu nem sei se tem aí. De Atualizem aí para ver se se chegou. Beleza até aqui, meus queridos? Vamos que vamos? Beleza. Agora a gente vai para é... a questão de número 2. Tudo bem? A questão de número 2 diz o seguinte. No que diz respeito à Inconfidência Mineira e à Conjuração Baiana, assinar a alternativa que destaca uma semelhança e uma diferença. Tudo bem? Beleza. Aí a gente tem ambos os movimentos defendiam a abolição da escravidão. Gente, aqui eu já podia parar, né? Porque a Inconfidência Mineira é um movimento pensado, idealizado pela elite Sonegadora de impostos. E ela não falava em melhoria de vida para soldado, não falava de abolição da escravidão. Sai dessa, beleza? Mas vamos continuar? Mas na Inconfidência Mineira houve a proposta de indenização aos proprietários de escravizados. Na Conjuração Baiana houve a proposta de indenização aos escravizados. Errado isso aqui. Tudo bem? A Conjuração Baiana, que também, anota aí os nomes. É conhecida como Revolta dos Búzios. Quem já tinha ouvido falar, escreve aí para mim no chat, que você já tinha ouvido falar. Revolta dos Búzios. Revolta dos Alfaiates. Conjuração Baiana ou Inconfidência Baiana, você pode encontrar esses nomes. É. Ela era majoritariamente formada pelas classes populares. Por isso que é a revolta dos alfaiates. Né? E ela foi causada por uma escassez muito grande na região. Lembremos que, o, que Salvador foi a primeira capital do Brasil, e quando o marquês de Pombal trocou, trocou de capital aí, levou a capital para o Rio de Janeiro. A Bahia parou de receber os investimentos que recebia antes. Então a galera começou a passar fome. Tivemos uma participação da elite na Conjuração Baiana? Tivemos. É a Ordem Maçônica, Cavaleiros da Luz. Porém, quando começou a falar muito em abolição da escravidão, essa galera meteu o pé, porque ela era também proprietária de escravizados. Ok? Então não pode ser. Ambos os movimentos desejava a mudança do sistema político no Brasil, mas na inconfidência mineira houve a defesa de um regime democrático, na conjuração baiana, uma monarquia constitucional. Errado. Cada movimento desse queria separar aquela região. Minas Gerais queria se tornar independente. A Bahia queria se tornar independente. Minas Gerais não queria transformar o Brasil inteiro em independente. Era pontual regional. Fechou? Se não seria conjuração brasileira. Inconfidência brasileira? Não, é uma conjuração baiana. É uma conjuração mineira. Ambos os movimentos desejavam implantar a industrialização no Brasil. Eles falavam, né, mas bora ver. Mas na Inconfidência Mineira houve apoio de empresários ingleses e na Conjuração Baiana houve o apoio do Marquês de Pombal. Aqui, esse item fez um embalaio. Botou uns cinco macarrão aqui na mesma panela. Presta atenção. É, Marquês de Pombal, uma hora dessa, está se revirando aí no trono. No trono, não, no, no túmulo. Se tiver túmulo, não sei. Por quê? Porque o Marquês de Pombal nem estava mais governando. Marquês de Pombal finalizou o seu governo. Aqui no Brasil, em 1877. Inclusive, ele foi condenado, punido lá em Portugal, por causa de uma tal de companhia de comércio que ele criou aqui no Brasil. Vai sabendo. É... Então não houve esse apoio da conjuração baiana, do Marquês de Pombal, e muito menos apoio de empresários ingleses aqui em relação à conjuração mineira. Ah, deixa eu te falar. Inclusive, a inconfidência mineira nem chegou a acontecer. Ah, professor, como assim? Oh meu Deus do céu! os empresários, empresário não, a elite, a elite é, mineira se reuniu e tava articulando um golpe quando o Barbacena, que era o barão, é, cobrasse a derrama, que era um imposto retroativo. Só que o Joaquim Silvério do Reis, devendo muito, e aí Havia um processo de é, investigação acontecendo, os inquéritos. Ele foi lá e entregou todo mundo. Então, antes do movimento acontecer mesmo, eclodir a revolta, o governador suspendeu a derrama e prendeu a galera. Todo mundo falou: Não, eu não faço parte desse movimento. Ó, oh, não faço parte, não faço, não faço parte, senhor. Não, não tenho culpa, senhor. Não tenho culpa, não tenho culpa, não faço parte. Só um gênio é que teve a coragem de falar que fazia parte. Quem? Tiradentes. O outro Joaquim. O Xavier. E aí, o Tiradentes falou, eu faço parte, eu sou um inconfidente. Como ele não era da elite, hum, pau nele, né? Mataram ele, cortaram ele em pedaços e saíram distribuindo seus pedaços por onde ele andou, por onde ele andou, Captando pessoas para a rebelião. E colocaram a cabeça dele lá na Vila Rica, onde foi o lugar que ele mais tinha né, falado. Percebeu aqui? Estranho, né? Beleza. Ambos os movimentos pretendiam unir-se com outras rebeliões nas colônias ibéricas na América, mas na Inconfidência Mineira houve um apoio de Simão Bolívar e na Conjuração Baiana houve apoio dos haitianos. Nada a ver. Com nada isso aqui. Era uma coisa pontual, era uma coisa da região. E aí o que a gente pode fazer de ligação aqui é que a independência norte-americana incentivou outros movimentos separatistas no mundo, e a independência do Haiti estava no início ainda. Os levantes tinham acontecido estavam acontecendo e claramente isso influenciava um pouco também a conjuração baiana. Letra E, que pelo visto é o nosso gabarito. Ambos os movimentos pregavam a independência regional em relação a Portugal, mas na Inconfidência Mineira houve maior participação da elite, e na conjuração baiana houve maior participação popular. Gabarito. Letra E de escola. A gente já veio explicando isso. Tudo bem, pessoal? Se elas querem separação, elas são emancipacionistas. Qual a diferença delas para a revolta dos mascates, que a gente acabou de ver? Revolta dos mascates, ou guerra dos mascates, era nativistas. Eles não queriam independência. Eles queriam resolver uma situação interna. Revolta de Vila Rica, guerra dos emboabas. Que a gente também gravou aula no Texto de Guerras, com material top para vocês. Baixem. É... Revolta de Beckman. Tudo isso é nativista. Movimento Emancipacionista, os geralmente mais conhecidos, Conjuração Baiana, Conjuração Mineira e Insurreição Pernambucana de 1817. Questão 3. Em 1810. Após a assinatura do Tratado de Aliança e Amizade entre o Conde de Linhares, ministro plenipotenciário do Regente Dom João, e o Lord Strangford, representante do Rei na Inglaterra, Jorge III, os ingleses davam continuidade a um período longo de ingerência sobre a nossa política interna. Então o item está falando que os portugueses. É... Que os portugueses ou que os ingleses, né, faziam interferências aqui é, em nosso território, tudo bem? Show de bola. Assinale a alternativa abaixo aquela que traduz corretamente o significado desse tratado e o contexto ao qual ele está inserido. Beleza? Então tá falando desse tratado e a gente tem que entender qual é o contexto que ele está inserido aí. Bora lá então? Bora! Letra A. Domínio das nossas exportações através de um programa de forte controle sobre os nossos portos, impedido que pudéssemos nos relacionar comercialmente com outras nações. Errado. O que os ingleses procuravam era privilégios, não exclusividade. Tudo bem? Então, nós poderíamos sim comercializar com outras regiões do mundo. Porém, havia privilégios dados aos ingleses no acordo assinado no ano de 1810, que é o tratado de aliança e amizade, e que ele foi prorrogado, né, em alguns momentos. Tudo bem? Letra B, redução de impostos para produtos ingleses. De fato, isso acontecia, facilitando sua entrada no mercado brasileiro também, é, provocando déficit em nossa balança comercial também. Está correto, além de destruir indústrias locais. Que indústria? Que indústria que a gente tinha? Esquece, letra B, errado. Professor, mas por que, que a gente não tinha indústria? Não tinha, nós éramos colônia. A colônia produz? Não, a colônia, a colônia fornece matéria-prima e compra os manufaturados. Inclusive, havia uma determinação no Brasil de proibição de manufaturas. Então, quando os ingleses entram aqui por causa do, da abertura dos portos, por causa do tratado de amizade né, esse tratado aí de aliança e amizade. Que indústria que a gente tem? A gente não produz praticamente nada, pessoal. A gente produz praticamente nada. Por isso, né? Correto isso aí. Letra C. A abertura dos portos às nações amigas, o que facilitava a entrada de produtos estrangeiros, gerava uma forte dependência do capital britânico, necessário para financiar a modernização de portos e estradas. Não, se a abertura dos portos é para as nações, não privilegiaria somente a Inglaterra. Compromisso assinado com os ingleses visando uma lenta e gradual libertação de escravos, sim, já que a escravidão foi se tornando um severo entrave para as pretensões capitalistas dos ingleses no cenário mundial. Gabarito da questão de número 3, letra D de dado. E aí é uma forte interferência, né? Porque para assinar esses acordos aqui, é... previa-se que o Brasil libertaria ou pararia com o tráfico de escravizados. Tudo bem? Questão 4. Ao regressar de Minas, Dom Pedro I tentou entrar no Rio como nas festas anteriores, que referendavam sua soberania. Contudo, as tropas não enfileiraram. Não houve parada militar. O imperador não se pôde alinhar com seu povo em armas. No decorrer de março, os tumultos se estendiam-se estendiam-se é, da noite para o dia, espalhando o medo pela cidade e a impressão de um iminente tumulto. Beleza? O texto demonstra instabilidade que antecederam a abdicação de Dom Pedro I ao trono em 1831. Ao longo do primeiro reinado, incluem-se como principais motivos o desgaste político do imperador. Então, a gente vai conhecer um pouquinho aqui o que gerou né, o enfraquecimento, digamos assim, de Dom Pedro e que faz com que ele tenha que renunciar, sair do nosso governo. Uh, o absolutismo de Dom Pedro I, devido ao poder moderador, a interferência na política de conciliação, o envolvimento do Brasil em movimentos de dependência na América Espanhola e a Guerra do Paraguai. Vários erros, né? A Guerra do Paraguai, quem estava à frente era Dom Pedro II. É... O Brasil não se envolveu em independência de outros países, no sentido né, de luto ou algo parecido, totalmente errado. As reações contrárias à independência do Brasil, as revoltas regenciais caudilistas, os atritos políticos entre conservadores e liberais. Algumas coisas. Revolta regencial é depois que Dom Pedro não está mais no Brasil, período regencial. É, atrito político entre conservador e liberal nem existia essas alcunhas ainda no primeiro reinado. Beleza? A crise da sucessão do trono português, a Revolução Farroupilha. Está errado que a Revolução Farroupilha começou no período regencial e terminou no governo de Dom Pedro II, filho de Dom Pedro I. A crise econômica financeira, as regências e o golpe da maioridade. O golpe da maioridade, é o que colocou Dom Pedro II no poder. Então não tem como ter sido com Dom Pedro I. O absolutismo do imperador verdade. O envolvimento de Dom Pedro I com a sucessão do trono português correto, principalmente tentando reaver o trono para sua filha, já que o seu irmão tinha roubado o trono da, da sobrinha. A guerra da cisplatina e a crise econômico financeira. Então Dom Pedro I teve uma administração desastrosa em nosso território, né? E essas essa administração gerou insatisfação. Por isso, quando ele volta do, Rio, do de Minas Gerais e vem para o Rio de Janeiro e tenta se fazer uma festa, acontece a famosa, Guerra das, a famosa Noite das Garrafadas, onde partidários brasileiros lutam contra partidários portugueses. Então gera aqui um caos, ok? Então o gabarito é a letra D. A Revolução Liberal do Porto ela tem a ver com a nossa independência, porque ela obriga Dom João a voltar para Portugal. Beleza? O parlamentarismo às avessas ele vai ser mais contundente com Dom Pedro II, né? e o movimento republicano ainda não tem no Brasil essa força. Questão 5. Na construção do Estado brasileiro, as continuidades seriam muitas e fortes. Muito da legislação e práticas jurídicas anteriores a 1822 continuaria em vigência. Isso aqui eu vou te falar por quê? Porque nós nos tornamos independentes, mas o nosso líder da nossa independência era um português, Dom Pedro I. <laughs> que beleza, né? Então já temos que lembrar disso. E aí muitas coisas que existiam no período colonial continuarão existindo no período imperial. Com a sua organização hierárquica entre regiões e a concessão de certos espaços autônomos de exercício e decisões políticas. Não seriam totalmente desarticuladas. Beleza? Pode-se exemplificar a afirmação contida no excerto com a manutenção do sistema federativo de governo e da economia manufatureira, do pacto colonial e do controle mercantil, da proibição do tráfico de escravos e o movimento abolicionista do regime monárquico e do trabalho escravo, da Constituição Liberal e do Exército Colonial. Se eu me tornei independente, eu não posso falar de Exército Colonial. A Constituição era para ser liberal, mas foi fechada, que é a de 1823. Proibição do tráfico de escravos só se tem efetivamente no ano de 1850, e o movimento abolicionista ganha força no Segundo Reinado. Se eu sou liberto, eu não tenho mais pacto colonial." O controle mercantil eu posso até deixar porque ele era aos moldes do que Portugal era. Sistema federativo é quando eu tenho é, autonomia dos estados, que na época chamavam-se províncias. E não. Só para você ter uma noção, na Constituição de 1824, havia um poder chamado poder moderador. E o poder executivo era também governado por Dom Pedro. Era o chefe do executivo que. Escolhia o governador de província. Tudo bem? Então, nada de federativo aqui. E nós não tínhamos uma economia manufatureira. Gabarito é letra D. A gente se torna independente, mas a gente se torna uma monarquia. Esdrúxulo Luiz. E o trabalho escravo foi mantido. Ou seja, Mudou o que para a maioria da população? Nada. Se antes nós éramos subordinados a um rei português, agora continua. Só que o rei português mora no Brasil. Já morava, né, com Dom João. Seis. Vamos sair do Império, vamos entrar na Primeira República. A respeito do voto de Cabresto, e o do voto censitário na história do Brasil... Que que é voto de cabresto? O voto de cabresto é o voto que o coronel pegava. O eleitor levava na urna e falava: "Vai votar em quem eu quiser". E eu vou observar, visualizar o seu voto, porque o voto era aberto, não era secreto. O que que é o voto censitário? Você precisa provar de que tem dinheiro para votar. Nada de novo sob o sol aqui. Letra A Ambos, tanto o voto de Cabresto quanto o voto censitário, coexistiram durante a Primeira República, até a Constituição de 1934, que instituiu o voto secreto, inclusive o voto feminino. Aqui está errado. Mais falso do que nota de três. Por quê? O voto censitário foi finalizado com a Constituição de 1891. E o voto de Cabresto foi finalizado. Com o Código Eleitoral de 34 e a Constituição. De, oh, perdão, o Código Eleitoral de 32 e a Constituição de 34. Então a letra A está errada. Beleza? Beleza. O voto de Cabres foi marcante na história da Primeira República? Foi. O voto dos coronéis. Enquanto o voto sensitário foi abolido na Constituição de 1891, sim. A primeira Constituição Republicana. A saber, 1824, primeira Constituição do Brasil, a Constituição do Império. 1891, a Primeira Constituição da República. 1934, a Constituição no Governo de Vargas. 1937, a Constituição do Estado Novo de Vargas. 1946, a da redemocratização depois do Estado Novo de Vargas. 1967, a Constituição no regime militar. E 1988. A atual Constituição. Parece que a gente gosta de Constituição, hein? Temos sete. <laughs> Beleza? Gabarito, letra B. Letra C. Ambos estiveram intrinsecamente relacionados ao coronelismo e foram largamente praticados no século XX. Errado. O voto de Cabresto foi até 1934 e o voto censitário até 1891. Fechou? O voto de Cabresto foi praticado durante a República da Espada. Errado. Durante a República Oligárquica, a República do Café com Leite, quando os eleitores eram obrigados a expor seu voto, se identificar de forma escrita, em substituição ao voto censitário, eliminado na primeira Constituição da República. Então, é o que eu citei para vocês aí, a letra D de dado está errada. Ambos caíram em desuso durante o Estado Novo. Não, o Estado Novo é em 37, aí foi demais, né? Em 1891 já não tinha mais o voto censitário. Tudo bem? Questão boa. Questão 7, pessoal. Vocês que estão ao vivo aí, me diga se está muito rápido. Faltam 20 minutos para a gente terminar a nossa aula. Está bem tranquilo, eu acho, né? Mas me fala aí, para não ficar parecendo um doido falando aqui no, na velocidade 2 do WhatsApp. Beleza? Questão de número 7, meus amados. Questão de número 7 aqui na sua tela. Não passou ainda. No... Aí, agora. Ai, meu pai. Agora foi. A questão da terra no Brasil sempre foi marcada por disputas e conflitos de interesses entre as oligarquias agrícolas, a burguesia e os trabalhadores do campo. Desde o golpe de 1930, comandado por Getúlio Vargas até os dias atuais. Milene Orlando falou que tá tranquilo. Então, OK. Desde o golpe de 1930, comandado por Getúlio Vargas, até os dias atuais, o Brasil pouco alterou sua própria estrutura fundiária. Pessoal, estrutura fundiária tem a ver com terra, né? Posse de terra, aquisição de terras, essas questões relacionadas mais ao interior também, tudo isso aí. Acerca da estrutura fundiária brasileira e da luta pela ocupação do solo por diferentes grupos de interesses, assinaram a alternativa correta. A crise de 29. Alavancou a produção e o comércio das oligarquias cafeiras no Brasil. Qual é o doido que fez isso aqui? Tá? É totalmente errado, né, pessoal? A crise de 29 prejudicou e muito e muito, diga-se de passagem, a nossa produção de café. Então tá errado isso aqui. A Constituição de 34, em seu artigo 113, previa desapropriação de terras. Sem prévia indenização. Uhum. Gente, presta atenção. Qual é a relação de terra e poder no Brasil? Geralmente, quem tem poder vira político. O político escreve as leis. Ele vai escrever lei para desapropriar a terra sem autorização? Só que foi de sacanagem, né? É claro que não. Beleza? C. As ligas camponesas, formadas pelas populações rurais e apoiadas pelo Partido Comunista atuavam nas reivindicações pelos direitos dos trabalhadores do campo e em todo o Brasil. Francisco Julião, né? gabarito letra C, ok? As ligas camponesas aí nessa década de 50 por diante é, começam a fazer um trabalho muito com o trabalhador rural, de educação, de formação, é, não sei se vocês sabem, mas todas essas leis trabalhistas, todos esses movimentos que o Getúlio Vargas fez... Ele estava voltado para os trabalhadores urbanos e não para os trabalhadores rurais. Sabiam dessa? Está sabendo agora. Dede doido, em seu artigo 147, a Constituição de 1946 estabelecia que o uso da terra seria condicionado ao bem-estar individual. O Brasil realizava, então, uma ampla reforma agrária. Que, que reforma agrária, gente. A gente nunca teve uma reforma agrária. Nunca que a gente teve foi uma lei de terras de 1850 que dificultou muito o pobre conseguir uma terra, né? E a gente é formado desde a capitania hereditária às grandes propriedades de terra, né? Ao latifúndio. O Brasil não foi estimulado à pequena propriedade. Lembra disso, tá bom? Durante os governos militares, o Brasil reforçou o poder dos minifúndios e evitou o êxodo rural. Totalmente equivocado, né? Nós vamos ter a mecanização do campo. A mecanização gera desemprego rural, vocês sabem disso, que uma máquina faz o serviço de uns 30 homens e aumentou a concentração de terras, né? Então, ao invés de minifúndios, latifúndios. Oito. O período mais produtivo da época de ouro da MPB coincide basicamente com o Estado Novo, implantado por Getúlio Vargas. Não é uma simples coincidência. Em 37 Vargas criou o INC, Instituto Nacional de Cinema Educativo, o SNT, Serviço Nacional de Teatro e o INL, Instituto Nacional do Livro. De outro lado, Vargas também operava com a mão de ferro o famigerado Departamento de Imprensa e Propaganda. Durante o Estado Novo, Letra A. A postura crítica na música contrastava com a simplicidade das outras áreas de cultura que se submetia ao governo. Contrastava? Hum, hum. Que postura crítica? O DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, não permitia. Muito se fala, pessoal, e aqui eu não estou passando pano para ninguém, não devo nada para ninguém, ninguém me ajuda, inclusive. Diga-se passagem. Muito se fala que o Brasil teve uma ditadura militar, e teve. De 1964 a 1985. Mas o que nós vivemos de 37 a 45, rapaz, foi também uma ditadura, viu? Vargas botou quente nos seus opositores aqui. E controlava né, a mídia da época, que era o rádio, criava símbolos patrióticos misturados com o seu rosto. O negócio era puxado na era Vargas, viu? Então... Errado. A criação de instituições culturais prejudicava intelectuais e artistas, que intensificavam sua oposição ao governo. Errado. Inclusive, Vargas utilizou muito bem do samba. Você sabia que o Vargas deu um disco de samba para Hitler? Pois é, sabia dessa? Procura essa informação aí. O Vargas também era doidão, né? Caraca. A política econômica do governo privilegiava a industrialização, o que deixava a cultura sem verba suficiente. Instituto Nacional do Livro, Instituto Nacional do Cinema Educativo, Serviço Nacional do Teatro, tá maluco? Né? É, aqui é equivocado demais isso. Ele tá criando isso com o quê? Só com boa vontade? Não, né? A produção cultural reforçava o nacionalismo exaltado pelo governo que cerceava a liberdade de expressão. Gabarito letra D. Você quer produzir, artista? Quero, então você vai produzir. Só que você vai produzir mediante o que eu quero. Eu tive um professor na faculdade de história há muitos anos, quem sabe esse vídeo chega a ele, não sei, chama-se José Oliver. O cara é brabo, um dos melhores que eu tive a honra e o prazer de, de ser aluno dele. Ele dizia justamente sobre isso: eu não esqueço jamais, do José Oliver sentado lá no meio da sala, com a perninha cruzada, sem nenhum livro na mão, de acha, o bicho era bom. E aí, ele falando sobre isso, né, sobre essa, os textos gigantes que ele mandava a gente ler, gostava também. E ele falava o seguinte: Ó, o samba foi muito bem utilizado por Vargas para dar uma ideia de nacionalidade. Um símbolo, algo que nos ligasse, algo que nos parecesse comum. Genial, genial. Então, letra D. Só que você não podia pensar diferente do que o Vargas queria. Isso é importantíssimo. Porque, se assim você o fizesse, <laughs> pau. Percebeu? Você ia sofrer as consequências. Tudo bem, meus amados? Beleza? Tá bom. Agora, a gente vai para o último item. Que fala o quê? Fala que o projeto do governo baseava-se em medidas elitistas. O que limitava as manifestações culturais populares. Bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar, bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar o sorriso do velhinho, faz a gente trabalhar. O sorriso do velhinho, faz a gente trabalhar. Isso é um samba de campanha de Vargas depois que ele foi ditador e ele pôde concorrer para presidente da República. Bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar, ou seja, o retrato de presidente, né? Bota o retrato do velho outra vez, bota no mesmo lugar, o sorriso do velhinho faz a gente trabalhar. Quem é que trabalha, de jeito? É o povo, né? População, tudo bem? Então ele conseguiu sim, com as marchinhas, com o samba, tantas outras situações aqui. Beleza? Desculpa aí a voz desafinada. Desafinado desafinada não, porque eu não desafino não, mas a voz rouca. A industrialização de São Paulo no após-guerra, em termos políticos e sociais, foi muito diferente da que ocorreu no período anterior. Foi também economicamente mais complexa, porque os estrangeiros introduziram padrões mais complicados de distribuição e financiamento, e provocaram a proliferação dos fornecedores e negociantes de peças. Pode-se concluir que o processo de industrialização de São Paulo após a Segunda Guerra Mundial. Ampliou o ingresso do capital externo com a montagem de indústrias automotivas. O gabarito é a letra A. Né? Quando você pega as indústrias, principalmente da era JK, JK dizia uma frase muito legal. Está no livro da Lilian Schultz, Heloísa Starne, Brasil, uma Biografia, que é uma referência bibliográfica do seu edital. Diz bem assim o Getúlio Vargas. Não importa. A nacionalidade da empresa importa onde ela está instalada. Então, onde ela estava instalada? Nos parques industriais de São Paulo, né? Tudo bem? Manteve padrões uniformes de mecanismo de acumulação de capital? Hum, não. Uniformes? Não, né? Diversidade. Desvinculou progressivamente do Estado das atividades econômicas do país? De forma alguma. A economia. E a industrialização automobilística ou automotiva está totalmente pautada nas consequências da indústria de base trazida por Vargas e pelo Estado como um todo. O Estado é o detentor da indústria pesada. Favoreceu o setor financeiro em prejuízo das atividades ligadas à exportação. Que conversa! Não é porque a gente começou a vender carro que a gente parou de exportar café, percebe? Não é isso. E muitas das vezes, principalmente quem não é acostumado a estudar história, tem uma visão tipo assim: ó, eita, eu dormi império e acordei república. Não, amigão. Você dormiu império, foi proclamada república e ainda demora muito tempo para acabar com alguns vícios lá do império. Essa ideia de ruptura, de data demais, dá uma fugida disso, tá? desacelerou paulatinamente em razão da desintegração da economia cafeeira. Nossa, que que erro grotesco aqui, tá? Beleza? É claro que São Paulo passa por uma crise cafeeira, por isso que a gente vai ter na década de 60, Londrina, no Paraná, produzia mais de 50% do café do mundo. Mais de 50% do café do mundo. Então, de fato, São Paulo passa por umas crises ali. Mas não é falar que a industrialização desacelerou por causa do café. Aí é demais, né? Amados, última questão para vocês não ficarem muito cansados. Vocês já passaram quase uma hora aqui comigo. Muito obrigado a todos vocês que ficaram aí desde, desde o início. Porque ficar me ouvindo falar aqui, né, depois de um dia de trabalho, misericórdia. Durante o final do período marcado pelo regime militar, sobretudo a partir de 1979, a inflação chegou a superar 70% anuais, com Sarney vai chegar a 1786% no ano de 1989, sabia disso? É, quem foi meu aluno aqui no Gran do que eu estou falando. Apesar de um crescimento econômico substancial durante o final da década de 70, todos os especialistas estavam de acordo que o combate à inflação deveria ser a preocupação número um dos primeiros governos civis após o governo de Figueiredo. E que, obviamente, num processo de abertura não iria correr o risco político de combater a inflação. Porque quando se combate a inflação, você cria austeridade fiscal, né? E aí você alavanca juros, você corta na carne, né? Puxado, né, pessoal? Sobre a passagem do período militar para os governos civis. O governo Tancredo barra Sarney herdou uma inflação galopante que corroia o poder de compra dos trabalhadores, causava falências e desemprego. Foi empregado durante o governo Sarney para combater esse problema o plano cruzado, que consistia, dentre outros mecanismos, no congelamento de preços, Estimulo... perdão, estímulo ao crédito, corte de zeros e reajuste emergencial do salário mínimo. Gabarito letra A. O plano cruzado, inicialmente ele teve um sucesso, tanto é que o Sarney conseguiu fazer vencedores os candidatos a governadores que eram da sua legenda política. Mas depois bagunçou tudo de novo. Então muda o cruzeiro para a moeda do cruzado, tudo bem. Há um congelamento de preço e aí lembra dos fiscais do Sarney, as veinhas que ficava lendo o jornal para ver se o preço estava correto, enfim. Então, o gabarito, letra A. José Sarney estimulou empréstimos para o setor agrícola e industrial, além de praticar uma política heterodoxa no combate à inflacação, garantindo o livre mercado. Errado. Se você congela preço, que livre mercado é esse, gente? Pelo amor de Deus. Durante o governo de João Batista Figueiredo, o Brasil entrou numa abertura lenta e gradual e segura. Errado. Foi no governo de Ernesto Geisel. Ernesto Geisel. Beleza, garantida pelos sindicatos que fechavam uma forte aliança com o governo militar, retomando assim os direitos políticos para todos os cidadãos, em troca das eleições indiretas para o novo presidente. No campo econômico, Figueiredo tomou providências no combate ao desemprego na área agrícola, simbolizando o slogan "Plante que o João garante". Tá errado aqui como eu citei para vocês. D. A passagem do período ditatorial para a redemocratização foi marcada pelo amplo crescimento econômico <laughs> e baixa inflação. Uhum. Só teve início no longo do período Sarney é eleito diretamente pelo povo depois de 20 anos, 24 anos. Primeiro que o Sarney nem era candidato a presidente, ele era candidato a vice. Tem que tomar muito cuidado com os vices que você escolhe, né? Porque o cara morre e ele fica no lugar. O Tancredo Neves foi o vencedor da eleição indireta e não direta, o primeiro presidente da República eleito pela via direta pós-regime militar no Brasil chama-se Fernando Collor de Mello. Show de bola? Então é isso. Quero mandar um abraço aqui para a Milene, para o Petrônio, para a Luane, para o Yuri, para o Alex, para a Letícia, para a Maria Clara, que foram aqueles que falaram comigo aqui durante a transmissão dessa aula. Sigam-me no meu Instagram, professor Admilson Costa, será um prazer ter vocês em minha rede social. Fico muito grato, muito feliz pela paciência de todos vocês. E eu quero finalizar né, esta aula mandando um grande abraço aí né ao nosso operador do Gran cursos o Lucas né o Lucas que está aí fazendo toda todo o acompanhamento dessa transmissão de aula no mais que Deus abençoe infinitamente a vida de vocês fé muita luta muita perseverança e vamos para cima vamos mais uma vez colocar aí a maioria dos aprovados deste concurso beleza Fiquem com Deus e até a próxima. Show! Valeu!